os dias lá em casa tamo a fome. E se a mamãe não ir zumbar, mãe, ninguém come. Olá, caro subscritor. Ouça agora mesmo Filho da Fome, o novo single do rapper Nuxo, com participação de Icy Walter. Já disponível em todas as plataformas digitais. Acesse agora o link na descrição do vídeo. E não te esqueças de partilhar com os teus amigos. Sou paizinho, filho de Angola, do petróleo. Mas às vezes no cubico nem tenho para fãs com molho. Nem campanha, nem lambula, nem repolho. Olho e vejo o dirigente num banquete a comer o meu sonho. O papá pelo país lutou no mato. A família nem tem pitão no prato. Nuxo, artista do mês. Já vi no estado do estado. Roubo inocentes para manter o status. Mato inocentes como Inocêncio Matos. Podem nos chamar ou a seres frustrados, mas não ficamos calados. Estamos fobados e fartos. Estamos fartos do Museca, conta centavos. Eles estão sentados, assina contratos. Já está planeado, próximo mambo que vai ser roubado. Assassinos em... Quem vence a final da RPL, muito mais? Epá, é assim, um jogo vence quem comete menos erros. Podemos fazer prognósticos, né? Podemos fazer, no direito nós chamamos prognóstico postman, antecipar o antes e o depois. Mas é necessário reter aqui uma informação primordial e crucial. O Brasa não é peradoce. Eu vejo que o Brasa e o Valdemar sem level. O que que acontece? Há uma vantagem grotesca que o Valdemar tem. É feito novo. Não que ele seja essencialmente novo na liga, porque ele já batalhou em 2014 ou 15 com o Tangó e teve uma boa batalha, mas não venceu. O que que acontece? O Valdemar não tem muito registro a nível da RRPL. O Brasa tem muito registro. O Brasa é um produto quase que saturado. Cada dia é um produto saturado. Eu sou um produto saturado. Ou fui um produto saturado, porque hoje eu tenho pilha de mensagens a me pedirem para voltar na próxima temporada. Mas já fui um produto saturado. Do pessoal ver, ah, esse também tem que perder toda hora ele, tal, tal, tal. Então, o Brasa tem muito, tem muita exposição. O Valdemar tem menos. O Valdemar tem uma coisa que no direito nós chamamos ex novo, um facto novo. Há pessoas que pensam que essa é a primeira temporada do Valdemar. Esse Valdemar veio da ONU com essa história. Infelizmente temos muitos seguidores distraídos. Então, essa gente cria uma atmosfera de vantagem ao Valdemar, pelo facto de ser novo. A verdade é que, se eu jogar com um novo e o novo equilibrar a batalha, vai soar que o novo me ganhou. Porque o pessoal já me viu de todas as formas. Em economia, tive que fazer uma cabulazita. Se você pesquisar sobre a lei da utilidade marginal, vais perceber isso. Tem a ver com o consumo de determinado produto. No princípio é sempre melhor, mas vou dar exemplo da vida cotidiana. Se você comprar um tênis hoje, amanhã você chegar na tua cena não estão todos os tênis. Você vai ver, o tênis novo vai te soar melhor. Pode não ser o mais caro ou o mais original, mas o brilho da novura vai te soar melhor. Vais querer usar mais. Então, eu, Valdemar, nesse momento, face ao Brasa. Mas pra onde é que a tua balança se inclina mais, muito mais? Mano, é que tu havia equilibrado. Eu vi algumas batalhas do Valdemar ao longo dessa temporada. Eu acho que tá equilibrado. Eu não sou um muito de porque é. Mano, eu sou gladiador, eu conheço o jogo dentro e fora. É conhecer mesmo de estar lá a batalhar. E eu acho que os dois são muito bons. O Brasa é muito bom, muito forte, isso é indiscutível. E o Valdemar tá passando o melhor momento da carreira dele, estás a perceber? Então eu acho que quem cometer menos erros vai ganhar. Eu não vou mentir nada, eu tenho mais ligação com o Brasa. O Valdemar nunca me fez nada de mal. Também tenho simpatia por ele, é um gajo fixe. Mas é pá, o Brasa é mais ligado a mim, mano. O Brasa é um gajo que já foi na minha casa, já dormiu lá, já andou comigo, tem vivência. Então eu tô na torcida do Brasa. Mas não posso negar que o Valdemar está num momento excelente e ainda tem a vantagem do efeito ex novo, da novura. O Valdemar é o tênis novo do fã da RRPL, querem ele usar sempre. Daqui a 2 anos vai estar gasto. Todos os dias lá em casa tamo a fome. E se a mamãe não ir zumbar, mãe, ninguém come. Olá, caro subscritor, ouça agora mesmo Filho da Fome, o novo single do rapper Nuxo, com participação de Icy Walter. Já disponível em todas as plataformas digitais. Acesse agora o link na descrição do vídeo. E não te esqueças de partilhar com os teus amigos. Sou paizinho,
Filho de Angola, do petróleo. Mas às vezes no cubico nem tenho pra funs com molho. Nem campanha, nem lambula, nem repolho. Olho e vejo o dirigente num banquete a comer o meu sonho. O papá pelo país lutou no mato. A família nem tempo e tô no prato. Nuxo, artista do mês. Já vi no estado do estado. Roubo inocentes para manter o status. Mato inocentes como Inocêncio Matos. Podem nos chamar ou a seres frustrados, mas não ficamos calados. Estamos fobados e fartos. Estamos fartos do Museca, conta centavos. Eles estão sentados, assina contratos. Já está planeado, próximo mambo que vai ser roubado. Assassinos em série.